A Secretaria de Segurança e o Ministério Público Estadual realizaram hoje a Operação Blackout na comunidade Cidade das Luzes, no Tarumã, na zona oeste da capital. Os detalhes com a repórter Laila Pereira. Marcela, a operação cumpriu mandados de busca e apreensão. Dois tratores, quatro caminhões e materiais de construção foram apreendidos. Eles pertenciam à organização criminosa que age na comunidade Cidade das Luzes, monopolizando serviços. A coisa era tão absurda porque os proprietários, comandados pela organização criminosa, os proprietários dos estabelecimentos, obrigavam os moradores, portanto os invasores, a se tivesse que fazer alguma reforma, enfim, alguma obra ali dentro, já que é uma invasão, eram obrigados a comprar dentro do estabelecimento deles. O próximo passo é desocupar a área da invasão para evitar que ela seja utilizada como arma eleitoral no ano que vem. Mas para isso, ainda é preciso uma autorização judicial. Nossa, é uma decisão que vai ter que ser autorizada por um juiz competente e com essa autorização, que vai ser buscada pelo Ministério Público, pelo sistema de segurança, nós vamos ter que buscar nos órgãos sociais o apoio necessário de logística e humano para fazer isso. Um laudo ambiental identificou que os 61 hectares utilizados na invasão sofreram danos ambientais. Volto com você no estúdio. E a polícia prendeu um homem e apreendeu um adolescente suspeitos de matar um estudante universitário em agosto deste ano na Compensa. O universitário foi morto dentro da própria casa. Ele foi estrangulado e teve as mãos e os pés amarrados com um fio de carregador de celular. Ele era homossexual. A polícia conseguiu prender um dos envolvidos depois que um menor de 17 anos se entregou. O adolescente de 17 anos, que era amigo do universitário, foi quem procurou a polícia e confessou o assassinato. Ele ainda entregou o comparsa, que participou do latrocínio. Anderson Ferreira da Silva foi preso na noite da última segunda-feira, na Compensa 2, depois de uma denúncia anônima. No dia do crime, ele e o adolescente fugiram, levando vários objetos do universitário. Ele matou o José Renato, inclusive com um cabo de carregador de celular no pescoço, amarrou as mãos, tá, com o intuito de subtrair os materiais que foram, inclusive, levados da casa, quais sejam notebook, seis vidros de perfume, telefone celular. O adolescente, que confessou o crime, permanece detido na delegacia especializada em apuração de atos infracionais. Anderson foi indiciado por homicídio e seguiu para a cadeia pública no centro da capital. E em Presidente Figueiredo, mais de 100 focos de queimadas foram registrados em menos de 2 meses. A fumaça ainda encobre a cidade. O tempo seco tem sido responsável pelo aumento de queimadas em Presidente Figueiredo. Mesmo sem equipamentos adequados, os brigadistas atenderam quase todas as ocorrências nos últimos 2 meses. Materiais foram confeccionados pelos próprios brigadistas, né? De acordo com a Guarda Municipal, em menos de 2 meses, mais de 100 focos de incêndio foram registrados em todo o município. Duas equipes estão monitorando a BR-174 e a M-240 para que as pessoas evitem tocar fogo. O maior registro até o momento foi na comunidade Maruaga, que fica no quilômetro 7 da estrada de Balbina. Lá, o fogo destruiu toda a vegetação da área. Presidente Figueiredo está na lista dos 12 municípios no Amazonas em situação de emergência na região metropolitana, devido às constantes queimadas registradas. E a seca deste ano surpreendeu quem mora perto do Lago do Aleixo, na zona leste aqui da capital. Da janela da casa da família Silva, a vista não é mais tão bonita. De perto, eles vivem o que há muito tempo não acontecia no Lago do Aleixo, aqui na Zona Leste. Antônio mostra nas fotos como a paisagem era antes e como ficou depois da vazante. Hoje, ele sai para trabalhar com uma pergunta. O que aconteceu desta vez? É difícil a gente conviver com a vazante, porque a vazante ela não tem como a gente se mover. Com a descida dos rios, o Lago do Aleixo ficou assim. Segundo os moradores, desde 2010, quando o Rio Negro atingiu a cota mínima recorde de 13 metros e 63 centímetros, eles não viam um cenário como este. Hoje, o lixo divide espaço com a terra batida e a lama, o que pode causar doenças às pessoas que vivem por aqui. Esse casal de idosos mora neste flutuante há 6 anos. Com a casa encalhada e sem ter para onde ir, eles dizem estar preocupados. O problema é a doença, que quando chega não tem negócio. Aí a gente tem que se virar, né? Para muitos que vivem por aqui, a cheia é melhor do que a vazante. Isso porque os barqueiros precisam andar horas até encontrar um lugar seguro para atracar. A lama vira inimiga.
Além disso, os bancos de areia que separam o Rio Solimões também deixam a temperatura mais quente por aqui. Além, claro, da fumaça, uma novidade que atrapalha ainda mais a vida dessas pessoas. Até quem trabalha com embarcações desde a infância, como o seu Francisco, não esperava que o nível do rio fosse baixar em média 35 centímetros por dia. O barco dele é um dos encalhados no meio da várzea. Aqui foi porque não deu tempo a gente tirar mais, porque a água desceu muito rápido, né? Aí não teve condições. Jacélia conta que está acostumada com a dinâmica de subida e descida das águas, mas teme prejuízos no comércio. Prejudica porque eu trabalho aqui de venda e só vendo quando o rio está cheio, né? Quando seca eu não vendo nada, porque acaba o movimento de barco, de pessoas. No Lago Seco, os passarinhos fazem a festa por conta da quantidade de peixes mortos que ficam pela área. Já os pescadores tentam sobreviver do pouco que conseguem com essa realidade. Renato diz que o lucro caiu pela metade. O lucro cai muito pra gente aqui. A gente tira quando tá cheio na faixa de 1.500 e hoje em dia não tá dando para tirar nem 600 reais devido às despesas que a gente tem, muita despesa, para poder trazer o peixe aqui para dentro da comunidade. Ao todo, 5 comunidades compõem o complexo da Colônia Antônio Aleixo. A Associação dos Moradores também reclama da falta d'água no bairro. A água é servida através de poços artesianos e, de certa forma, influencia na vazante dos poços. O rio baixa e causa um impacto também nos poços. 4 ramais foram recuperados no Careiro da Várzea para facilitar o escoamento da produção agrícola do município. Com a pavimentação dos ramais, a vida do Edivaldo, produtor de abacaxi, vai melhorar ainda mais. Ajudar muitas pessoas que precisam aqui nessa área, né, que vive do produto, né, que sai daqui para fora. A fruta que ele vende é uma das principais fontes de renda dessa região. O abacaxi se destaca. Nós temos aproximadamente aqui de 800 mil a 1 milhão de pés de abacaxi. E nós vamos continuar avançando nessa fruta que, no estado do Amazonas, tem um sabor diferenciado. Ao todo, foram revitalizados 4 ramais, do Cobra 1 e 2, Miriti e Jatuarana. Todos ficam dentro do Purupuru, no Careiro da Várzea. Além desses ramais, a expectativa do governo é inaugurar outros espalhados pelo estado. Mas para isso, José Melo conta com financiamento para a realização dessas obras. O objetivo é transformar em realidade o sonho de outros produtores rurais, de ter um asfalto novinho passando em frente de casa. Do Rio Preto da Eva, também estamos trabalhando. E estamos com um financiamento já aprovado pelos órgãos internacionais, dependendo apenas do aval da União, que vai algo em torno de 1 bilhão e 200 milhões de reais. A cerimônia de inauguração das obras foi nesta escola. E a entrega dos ramais deve diminuir os índices de evasão escolar. Quando chovia, aí os carros ficavam atolados, não tinha condições desses alunos chegarem até a escola. Aí faltava uma aula. A estrada era cheia de buraco. Aí por isso, às vezes a gente não vinha para aula, porque era dificultoso. Agora o cenário é diferente e as obras vão mudar a rotina de quem mora por aqui. Depois do intervalo, uma reportagem especial sobre o aniversário da capital e como resolver os problemas de Manaus, na opinião de especialistas. É já já.